É, isso mesmo. Não somos um time de futsal, não. Somos a família Rio Preto Futsal. Desenvolvemos a nossa missão na cidade de São José do Rio Preto, com várias crianças e adolescentes entre 3 e 19 anos, em 7 diferentes centros de treinamento, com uma metodologia voltada não só para o aprendizado do futsal, mas também para proporcionar todos os estímulos necessários para o desenvolvimento cognitivo, físico, social e pessoal dos nossos alunos. Trabalhamos com a máxima capacidade de desenvolver nossos atletas através de desafios constantes, situações adversas, entre outras situações que na maioria das vezes resultam em conquistas, em glórias, em orgulho de ser Rio Preto Futsal. E falando em orgulho de ser Rio Preto Futsal, chegamos ao final de mais uma temporada em nossas vidas, o ano de 2017. Um ano especial, não é mesmo? Principalmente para o nosso craque aqui. Nosso garoto veste a camisa do Rio Preto Futsal e, ao vestir o manto de nossa equipe, está em sintonia com todas as outras crianças, com todos os nossos professores, com todo o carinho depositado aqui. Afinal, é assim que se constrói uma grande história. E, a partir de agora, iremos assistir os melhores momentos de um de nossos atletas. O nome da fera é... Guilherme. Bom, filho, estou aqui hoje para te fazer uma pequena homenagem. Queria muito te dizer que é muito importante esse papel que a escola de futsal faz para você. Acho que é um momento na sua vida bem interessante para você aproveitar muito, aproveitar para fazer amizades, para se desenvolver como pessoa. E mais do que ganhar qualquer coisa, o importante aqui é você entender o papel que isso aí tem para você, na sua formação, na questão da sua saúde. E com certeza, tudo que você fizer aqui, as amizades que você faz, vai te trazer cada vez mais para cima como profissional no futuro. Então eu queria te desejar muita sorte, continue firme, eu tenho certeza que você sabe jogar futebol, acho que é o mais importante, torce para o time certo, né, que é o time do papai. Então aproveite bastante esse momento da sua vida, eu tenho certeza que só vai te trazer coisas boas para o seu futuro, tá? Um beijo, papai te ama. Oi, filho. Estou aqui para te parabenizar por mais um ano no Rio Preto Futsal. Eu sei o quanto você gosta desse projeto, eu sei o quanto você gosta de futebol. E eu queria só te dizer que gostaria muito que você curtisse muito esse momento, que independente de qualquer coisa que você escolher para a sua vida, você vai ter isso como parte das suas melhores lembranças na vida. Tanto por causa do esporte, dos amigos, dos professores, da disciplina. E independente de qualquer coisa, você seja muito feliz. Beijo. Parabéns por ser esse atleta maravilhoso, essa criança fantástica. E muito obrigado por acreditar no nosso Rio Preto Futsal. Valeu. E eu tenho orgulho de você ser Rio Preto Futsal.